O título da palavra de hoje é o divisor de águas. No final de semana tivemos um grupo de irmãos fazendo o seminário de cura interior. E depois escutamos vários testemunhos. E a palavra que eu mais escutava deles, de uma maneira direta ou indireta, era: esse final de semana foi um divisor de águas para mim. O que é que eles estavam dizendo? Recebi algo tão forte que eu quero reescrever minha história, quero fazer uma coisa nova. Você sabe que o nosso Deus é aquele que reescreve a nossa história. Diga amém a isso. Não importa quantos fracassos você tenha tido, não importa quantas lutas você esteja passando, Deus é aquele que não tem poder. Deus é aquele que é todo poderoso. Efésios 3:20 diz que ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, a ele a glória na igreja. Então nós servimos a um Deus vivo, na pessoa do seu Filho Jesus Cristo, que nos ama, que atua, que responde a orações. Quantas vezes passamos por lutas, dificuldades, seja de que ordem for, espiritual, emocional, física, às vezes enfermidades espirituais, que são as mais perigosas, as enfermidades almáticas, emocionais, que são profundas, ocultas, muitas vezes quando percebemos já é tarde demais. Nos é mais fácil ver enfermidades físicas, porque são visíveis, têm sintomas mais doloridos. Mas o nosso Senhor é aquele que salva, cura, liberta em todas estas áreas. Houve um tempo na história de Israel que, por causa de um sacerdócio leviano, por causa de um sacerdócio irresponsável, Israel foi se afastando de Deus, ao ponto que a Bíblia diz que, naquele tempo, escutar a voz de Deus passou a ser uma coisa rara. Será que, hoje em dia, escutar a voz de Deus para você é algo comum ou é algo raro? Porque isso sempre se repete, se permitirmos. E quando aquele sacerdote estava prestes a morrer, ele ouviu uma notícia drástica sobre os seus filhos, sobre a arca do Senhor, e nasce um neto naquela situação, uma situação dramática, e é colocado o nome naquela criança de Icabod, que a tradução disso é: foi-se a glória do Senhor. É quando Deus se afasta de alguém, Deus se afasta de um ministério, Deus se afasta de uma nação. Não tem mais glória. Pode ter atividades, mas não tem glória. Pode ter eventos, mas não tem glória. Pode ter bastante trabalho, mas não tem glória. E, em seguida, a palavra de Deus diz que a cadeira que ele estava sentado, ela cai, ele bate com o pescoço e ele morre. O nome desse sacerdote é Eli. E o fato, queridos, é que Israel atravessou 20 anos sem glória. 20 anos. 20 anos onde não tinha por que viver. Se vivia, se trabalhava, se cultuava, fazia todos os ritos, eles faziam todos os ritos que conheciam, mas não havia glória, não havia glória. É como uma família que está junto, mas não tem glória. É como um pai e um filho que até olham um para o outro e diz: tudo bem, como é que você vai? Mas não há glória, não há vida, não há nada nesse relacionamento. É quando você olha para o espelho e diz: eu estou vivo mais um dia, mas você não sente alegria de viver. Não é uma vida gloriosa, é quase uma vida vegetativa. Isso pode ocorrer individualmente, isso pode ocorrer, como eu já disse, em todas essas áreas: ministério, família, nação. É quando Deus se afasta, é quando Deus se afasta. Mas a palavra hoje que eu venho trazer para vocês, eu estou explicando isso para que tenha sentido o que eu vou dizer, é que Deus levanta um homem, Deus levanta um profeta chamado Samuel. E há um momento que, levado por Deus, guiado por Deus, ele resolve marcar um divisor de águas. Ele resolve trocar aquela palavra que estava sobre o povo. Icabod, Icabod, Icabod. Não tem glória, não tem glória, não tem glória. Ele troca essa palavra.
Você tem um versículo já em cima, 1 Samuel 7,6, que diz: congregaram-se em Mispa, tiraram água e a derramaram perante o Senhor, jejuaram aquele dia e ali disseram: pecamos contra o Senhor. E Samuel julgou os filhos de Israel em Mispa. Isso mostra que nesse dia que houve o marco de um divisor de águas, não aconteceu por obra de um milagre humano ou uma magia, não aconteceu porque alguém teve um pensamento positivo, mas aqui tem todo um contexto que a gente vai estudar. Eles se reuniram no lugar e disseram assim: basta, chega, eu não quero mais isso na minha vida. Deus quer fazer algo diferente na sua vida, mas é você que tem que dizer: hoje, essa história de derrota termina. Hoje, isso acaba. E naquele lugar, queridos, 1 Samuel 7, vai nos levar a entender o processo daquele lugar. Porque naquele lugar, quando acontece isso, a Bíblia diz que ele coloca uma pedra exatamente numa divisão entre duas cidades, entre Mispa e Sem. E essa pedra, lembra a palavra que existia há 20 anos, qual era? Qual era a palavra? O que é que significa? Ele agora coloca uma pedra e diz: Ebenezer. Ebenezer quer dizer pedra de apoio. É como quem diz: nós precisamos de começar algo novo e a gente tem que começar mudando o fundamento. Nós temos que começar mudando aonde estamos arraigados. Temos que começar mudando isso. E quando ele coloca essa pedra, Ebenezer, ele diz uma frase, ele diz: até aqui nos ajudou o Senhor. Veja que coisa que às vezes não é coerente. 20 anos sem glória, 20 anos de dificuldades, 20 anos tendo muito para reclamar, sim ou não? E ele diz: até aqui nos ajudou o Senhor. Essa palavra é uma palavra de alguém que está dizendo assim: apesar das lutas, eu nunca deixei de crer. Apesar das batalhas, eu nunca desisti de Deus, porque eu sei que Deus nunca desistiu de mim. E quando ele faz isso, quando ele faz o que nós chamamos de um ato profético, o que é um ato profético, pastor? É quando a gente determina algo como se já tivesse acontecido, porém ainda não aconteceu. Diga assim: eu determino algo como se já tivesse acontecido, porém ainda não aconteceu. Ele começa a destoar do povo. Ele diz: Deus é bom, até aqui Deus nos ajudou, e daqui para frente vai ser melhor, porque agora nós temos uma pedra de apoio. E o que significa isso, pastor? Isso era uma palavra mais do que profética para aquele momento. Ele estava falando que não há mudança numa vida, não há como reescrever uma história se o seu fundamento for outro que não seja a pedra angular, a pedra de apoio, pedra preciosa, para com Deus eleita, preciosa, maravilhosa, porém rejeitada por aqueles que não querem. E o nome dessa pedra é Jesus Cristo de Nazaré. É Ele que é a pedra, é Ele que é a pedra de apoio, é aquela pedra que se você colocar a sua família sobre ela, vai ter vitória. É aquela pedra que se você reescrever a sua história dizendo: eu vou reescrever, mas a base, o começo de tudo, será sobre a igreja, sobre Jesus, sobre essa pedra transformadora. A partir daí, coisas novas vão acontecer na sua vida. E para que coisas novas aconteçam, as velhas têm que sair. Diga assim: para que coisas novas aconteçam, as velhas têm que sair. E aí você diz: como é que a gente faz, pastor, para que as velhas saiam e para as novas entrarem? Eu gosto muito mais do processo inverso. Lá em casa, quando eu entro no quarto que está escuro, eu acendo a luz. Você faz isso também? Temos algo em comum. E quando eu acendo a luz, sabe o que acontece? As trevas saem. Diga assim: quando a luz entra, as trevas têm que sair. Avisa quem está do seu lado, diga assim: quando a luz entra, as trevas não têm opção, tem que sair.
E o que esse profeta estava fazendo, queridos, era acender uma tocha viva, de fogo, tirado do altar do Senhor, no coração de uma nação sofrida, fria, gelada e sem esperança. Ele estava dizendo: nós temos a pedra de apoio. A pedra de apoio nunca nos abandonou, nunca. Porque Jesus não abandona você, nunca. Não importa, não importam as circunstâncias. O apóstolo Paulo dizia: ele está sempre comigo, sempre, sempre, sempre. Tanto que eu aprendi a viver contente em toda e qualquer situação. Ah, eu sei ser livre, sei estar preso, eu sei estar rico, sei estar pobre, sei estar alimentado, sei estar com fome. Todas as coisas eu posso naquele que me fortalece. Ele é a minha rocha. Amém, queridos? E quando esse processo começa, ocorre algo importantíssimo que a gente tem que entender. Precisamos entender que, para que isso ocorra, precisamos acabar com o ciclo de lamentações e tratar a verdadeira causa. Nós temos que acabar com o ciclo de lamentações. 1 Samuel 7, 2 diz: sucedeu que desde aquele dia, ou seja, aquele dia lá do Icabode, lembra? A arca ficou em Kiriat Jearim, e tantos dias se passaram que chegaram a 20 anos, e toda a casa de Israel fazia o quê? Dirigia o quê? Lamentações ao Senhor. Eles estavam reclamando manhã, tarde e noite a Deus, como se Deus fora culpado da sua situação. No versículo 3, falou Samuel a toda a casa de Israel, dizendo: se é do vosso coração que voltais ao Senhor, tirai dentre vós os deuses estranhos e os astarotes, e preparai o coração ao Senhor, e servi a ele só, e ele vos livrará das mãos dos filisteus. Qual era a causa, queridos? A causa é que eles estavam num ciclo vicioso de lamentos. Eles buscavam o Senhor mecanicamente. A Bíblia diz que eles iam até a casa lá onde estava a arca, que eles prestavam adoração a Deus. Mas quando eles chegavam em casa, que eles abriam o seu closet, que eles abriam o seu guarda-roupa, lá dentro tinham outros deuses. Como se Deus não visse. Eles estavam vivendo uma relação, pelo menos, de bigamia. Eles iam até aquela casa para dizer: nós amamos ao Senhor. Não, eles não iam fazer isso. Eles iam àquela casa fazer o quê? Nós reclamamos do Senhor. Nós estamos aqui para dizer que você nos abandonou. Nós estamos aqui para dizer que nós estamos nessa situação. E eles iam em casa e abriam seus guarda-roupas e tiravam os seus deuses estranhos. E esses deuses eles prestavam culto, eles prestavam louvor. Isso nunca vai fazer Deus fazer nada. Deus vai parar. Isso não vai fazer Deus se mover a favor de alguém. Quando Deus fala com o profeta Oséias, ele manda o profeta Oséias ir até um prostíbulo e resgatar uma mulher. O nome dela é Gomer. Ele tira essa mulher do prostíbulo. Casa, diz assim: case com ela. Ele casou com ela. Disse: gere filhos. E ele gerou filhos. Depois de um tempo que ele amou, cuidou, um dia ele acordou e Gomer tinha voltado para a prostituição. Que dor o profeta Oséias sentiu. É ruim ser traído, não é não? É muito ruim. Passou uns dias, um tempo, e Deus diz a ele: Oséias, Gomer, o pessoal, ninguém mais quer Gomer. Lá no prostíbulo, o preço dela caiu muito. E ela vai ser vendida no mercado de escravos. Talvez Oséias lá dentro, pensou: bem feito. A Bíblia não diz, estou só pensando. Deus disse: eu tive uma ideia maravilhosa. Ele disse: o que é? Vai lá. Atravessa aquele mercado. Procura aquela mulher. Encontre ela. Pague o preço. Compre ela. Leve uma roupa, coloque sobre ela. E caminha aquele mercado todinho, resgatando ela. Traga ela para sua casa de novo.
E ele faz isso. E depois Deus diz assim: eu faço isso com vocês todo dia. Trago vocês, coloco vestes novas, honro vocês, e depois vocês voltam e me traem. Eu vou lá e trago você de volta. Mas essa relação, queridos, ela é particularmente específica, reservada à misericórdia de Deus, à graça de Deus. Mas não tem glória para mim. Não tem glória para mim que vivo uma situação que trai o meu Senhor, que vem ao culto, e aqui eu canto, aqui eu me alegro, aqui eu ouço uma palavra, aqui eu oro, mas quando eu saio, meu coração não é fiel. Jeremias 29:13 diz assim: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. O que é que estava acontecendo, pastor? Eles tinham um coração dividido. Estava como Tiago 1:8 diz: homens de ânimo dobre, inconstante em todos os seus caminhos. Qual é a solução? A palavra diz em Tiago 4:8: chegai-vos a Deus, e ele se chegará a vós. Purificai as mãos, pecadores, e vós que sois de ânimo dobre, limpai o coração. Foi necessário tudo isso acontecer até que eles assumissem a responsabilidade pessoal. Tinha que parar o lamento, tinha que parar a transferência de culpa. Você conhece a palavra transferência de culpa, sim ou não? É quando sempre os outros têm culpa. Papai tem culpa, mamãe tem culpa, minha mulher tem culpa, meu marido tem culpa, meu filho tem culpa, eu sou como eu sou, porque o mundo inteiro tem culpa, Deus tem culpa. Esse lugar não leva a nada. Olha o que acontece em 1 Samuel 7:4. Então os filhos de Israel tiraram dentre si os baalins e os astarotes e serviram só ao Senhor. Isso começa uma mudança enorme. Deus quer fazer algo grande na sua vida, eu estou aqui para dizer isso, mas é preciso que a gente saia por aquela porta hoje com uma decisão inabalável, que nada vai mudar. Eu sairei para servir só ao Senhor, e o servirei de todo o coração, não com o coração dividido, parte é para o Senhor e parte é para outras coisas, não. Eu quero servi-lo de todo o coração. Amém, queridos? A segunda ação necessária é trabalhar o processo de troca. Herança maldita pela herança santa de Deus. Temos que trocar. Alguém te deu uma herança que não é tua. Icabod, não tem glória. Essa herança precisa ser retirada, porque existe uma herança de Deus para você. A Bíblia diz que Jesus, que é filho, que é herdeiro, resolveu dividir a herança conosco a pedido do Pai. Hoje nós somos co-herdeiros juntamente com Cristo, aquele que é Senhor de tudo, Senhor do universo, chama você para participar da herança. A Bíblia diz que ele nos fez assentar juntamente com Cristo nas regiões celestiais. Nós estamos abençoados em Cristo com toda sorte de bênçãos. E porque às vezes, pastor, eu não me sinto esse herdeiro tão rico, é porque está ocupando o lugar dessa herança, uma herança maldita que não é sua. Você precisa desistir dela. Você precisa retirá-la. E começa com a palavra que nós dissemos há pouco tempo: fidelidade total ao Senhor. 1 Samuel 7:6 diz: congregaram-se em Mispa, tiraram água, derramaram perante o Senhor, jejuaram aquele dia, e ali disseram: pecamos contra o Senhor. Não foi outra pessoa que pecou. Pecamos, eu pequei, minha família pecou, eu pequei. E Samuel julgou os filhos de Israel em Mispa. Vamos tentar fazer uma exegese desse versículo, trazendo frases por frases. Primeiro lugar, tudo começa formando um ambiente propício para o mover de Deus, que esse ambiente se chama unidade. Uma casa dividida, ela não prevalece. 1 Samuel 7:6, congregaram-se em Mispa. O que é que significa congregaram-se? Se ajuntaram, se uniram, todos com uma só finalidade. Estava sendo praticado aí 1 Coríntios 1:10, que diz: eu quero que todos vocês tenham a mesma disposição mental, eu quero que vocês pensem a mesma
coisa, se você quer que algo mude na sua vida, se isso tem a ver com a sua casa, com a sua família, ah, meu querido, você precisa se congregar, precisa sentar. Logicamente, já falei o primeiro ponto, que é fidelidade total ao Senhor. Amém? O segundo ponto é junte sua casa. Coloque sua casa em ordem. Chame seus filhos. Chame seu cônjuge. E diga, nós precisamos ter um propósito junto. Quando às vezes estamos numa batalha muito grande, precisamos de orar. E todas as vezes diz, estou orando. E você diz, você se anima, pastor, quando as pessoas dizem, estou orando, mais ou menos. Você diz, mas por que o senhor não se anima? O povo tudo orando. Digo, o mais é porque estão orando. Glória a Deus. Você diz, e o menos? É porque eu não sei pelo que estão orando. Às vezes a gente vai orar por um enfermo. Vamos, quatro pessoas. O primeiro começa a orar. E o primeiro ora, Senhor, cura essa pessoa. Tu és todo poderoso. O Senhor Jesus levou sobre si as nossas dores. E pelas suas pisaduras nós fomos sarados. O segundo vai orar e começa. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se quiser curar, Ele é Deus. Se não curar, Ele é Deus. Eu acho diferença nas duas orações. Consegue entender, sim ou não? Aí o terceiro entra dizendo, Senhor, eu clamo para que o Senhor traga um bom seguro de saúde, para que essa pessoa seja assistida por um bom médico. E o quarto diga, Senhor, o Senhor sabe de todas as coisas. Se o Senhor quiser levar, o leva. Eu lhe peço o seguinte, seja sem dor. Precisamos congregar, ter unidade, unidade de propósito. Vamos orar pela mesma coisa. Como é que eu sei se essa coisa é boa? Tem que estar de acordo com a palavra. Se junta, passa um tempo, chora e começa a orar. Salmo 133 diz que isso é o lugar da bênção. Olha só. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Por quê? Porque ali o Senhor faz o quê? Ordena a bênção. A bênção não pode deixar de te abençoar. Ele dá uma ordem à bênção. Diz, olha, vai lá na casa do Samuel e da Valerie e abençoa. Ele ordena a bênção e a vida para sempre. Que coisa. A unidade tem um poder que Deus escolheu para ela, fantástico. O ambiente propício, queridos, a Icabode, a viver uma vida sem glória, é um ambiente onde não tem unidade. Antes do Icabode, lembre-se, era casas divididas e casas divididas. Eli estava lá tentando ser sacerdote, os seus filhos, Hofni e Finéas, estavam adulterando, fornicando, roubando as ofrendas do Senhor. Pessoas levavam exortação, essas exortações entravam no ouvido, saíam no outro. O negócio estava de um jeito que cada um fazia o que queria. É preciso, amados, entender isso. Num ambiente onde tem luta, problema, diferença, que ambiente é esse? É a vida. Todas as pessoas vão passar por lutas, por batalhas e por diferenças. A diferença disso tudo é que alguns vão dizer o seguinte, tem isso? Tem, eu não quero mais. E outros vão dizer, tem? Tem. Nós vamos tratar. Nós estamos vivendo num período que a gente descarta as coisas muito fácil. Você tem um telefone, o telefone está com, sei lá, você há 2 anos, sei lá, 3 anos, você fica doido que ele quebre. Porque o 11 está aí, o 11, pastor. O 11. O seguro do telefone aqui pode me levar o 11. Ô, glória. A gente vai, o micro-ondas ficou ruim. Vai consertar o micro-ondas? Vai, nada, vai arrancar da parede, botar no lixo e vai comprar um. Aí a gente traz isso para os relacionamentos, querido. Marido deu defeito. A mulher já não está aquelas coisas todas. O menino está meio rebelde. Fica doido que cresça para ele. A gente está trazendo para a vida essa coisa louca de consumismo que tem aí fora. Eu vi uma vez um ditado que foi conversado com um casalzinho que já era casado 60 e tantos anos, e perguntaram a ele, qual o segredo de vocês estarem juntos há tanto tempo? Ele disse, é porque nós somos do tempo que quando as coisas davam defeito, a gente consertava. Então nós temos que entender o que é unidade, queridos. Unidade passa por isso. Olha o que diz 1 João 4,12, ninguém jamais viu a Deus. Se amarmos uns aos outros,
Deus permanece em nós e o seu amor está aperfeiçoado em nós. Com amor, você tem uma pessoa do seu lado e diz ela assim, olha, diz ela, olha, se a nossa relação der defeito, não me joga fora não, hein? Vamos consertar. Vamos receber a herança, vamos receber a herança. Amém, queridos? Segunda coisa, buscar quebrantamento, quebrantamento. Nós estamos hoje em dia tendo cultos, tantas coisas, que é na base do movimento. O que é movimento? Movimento é uma coisa que já se sabe, agora é a hora disso, agora é a hora daquilo, vamos embora. A Bíblia não diz, olha, há uma igreja bem movimentada, não desprezará o Senhor. Eu nunca escutei esse versículo. A Bíblia diz assim, 1 Samuel 7,6, tiraram água, derramaram perante o Senhor e jejuaram aquele dia. Você sabe o que significa para o judeu tirar água e derramar? Você tirou água. O que é que você deve fazer com a água que você tira? Toma banho, bebe, se lava. Você tira e você derrama. Você está dizendo, eu me derramo diante de ti. Eu me quebranto diante de ti. Porque antes, os problemas que eles estavam passando, eles queriam uma solução de forma automática. Eles iam lá na casa onde estava a arca, fazia lá seus cultos, fazia lá suas coisas, e nada acontecia e voltava para casa reclamando. Salmo 51, 17 diz, os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado, a um coração quebrantado e contrito, não desprezarás, ó Deus. É preciso buscar um local de arrependimento. É preciso quebrantar o coração. É o coração quebrantado que me faz olhar para o meu cônjuge e falar assim, deixa eu te falar uma coisa, eu errei. É um coração quebrantado que faz você se aproximar de um cônjuge e falar assim, deixa eu te contar uma coisa, para falar a verdade. Aquela cena que eu fiz foi uma cena de ciúme, que é obra da carne. É um coração quebrantado que faz você chegar para o seu filho, sentar com ele e falar assim, senta aqui, filho. Papai quer modificar algumas coisas e eu quero começar te pedindo perdão, porque eu achei que eu ia conseguir conquistar o teu coração te dando presentes, em vez de estar presente. E eu queria consertar isso. Coração quebrantado, ele significa um coração que para e diz, se eu continuar nessa direção, é um caminho de morte. E eu vou precisar dizer que errei. Eu vou precisar dizer de rei. Então, uma coisa está conectada à outra. Se eu tenho um coração quebrantado, é porque eu passo a ter a coragem de confessar os meus próprios pecados. Não confessar o pecado dos outros, mas os meus pecados. 1 Samuel 7,6, e ali disseram, pecamos contra o Senhor. Não foi Eli só que pecou, ou Hofni Finéas, ou Samuel que nunca mais passou por aqui. Não. Eu pequei. Minha casa pecou. Nós pecamos contra o Senhor. Salmo 32 diz assim, como é feliz aquele que tem suas transgressões perdoadas e seus pecados apagados. Como é feliz aquele a quem o Senhor não atribui culpa e em quem não há hipocrisia. Enquanto eu mantinha escondidos os meus pecados, o que é que acontecia? O meu corpo definhava de tanto gemer, pois dia e noite a tua mão pesava sobre mim. Minhas forças foram se esgotando como em tempo de seca. Então reconheci diante de ti o meu pecado e não encobri as minhas culpas. Eu disse, confessarei as minhas transgressões ao Senhor e tu perdoaste a culpa do meu pecado. Entre o versículo 4 e 5 tem uma palavra aí chamada pausa. Essa palavra em hebraico é selá. Ela era usada, era uma nota musical, ela era usada para que se parasse quando uma coisa muito importante tinha acabado de ser dita e ou uma coisa muito importante iria ser dita. Ela está dizendo o seguinte, a tua mão pesava, eu estava me esgotando, eu estava em tempo de seca, pausa. É um reconhecimento, estou morrendo, meu casamento está indo embora. Minhas finanças estão horríveis. Minha vida espiritual está ruim. Minhas emoções me matam. Pausa. Então eu reconheci diante de ti o meu pecado.
E eu não encobri mais minhas culpas. Eu confessei minhas transgressões. E eu recebi o teu perdão. Amém, queridos? Você pode, talvez, me perguntar, pastor, então eu não quero pecar. O que é pecar? Pecar, queridos, é fazer a minha vontade contra a vontade de Deus. Deus diz na palavra dele a vontade dele. E eu vou e faço outra coisa porque eu estou com vontade. E você diz, me explica melhor. Coisas bem simples. Pecar é comer quando Deus diz não coma. Pecar é beber quando Deus diz não beba. Pecado é fazer quando Deus diz não faça. Quando Deus chamou Pedro, Tiago, João, para que fosse pescador de homens, Deus tinha acabado de dizer a eles o seguinte: eu quero que vocês parem de pescar peixes. Quando Jesus morreu, antes que eles pudessem ver a ressurreição, eles voltaram às redes, voltaram a pescar. E você disse, pescar é pecado? Para você não, para mim não, mas para eles eram. Porque você tem que entender que nós servimos a um Deus que Ele é Senhor absoluto. A palavra que a Bíblia usa para Senhor é Kyrios. Kyrios. Essa palavra não é Senhor como a gente usa aqui como um tratamento. Senhor José, Senhor Mateus, não é isso. A palavra Senhor na Bíblia significa dono de. É aquele que pode fazer o que quiser. Por exemplo, se você tem um carro e você é o dono desse carro, você pode entrar no carro e ir para Kendall. Você pode usar o carro, não usar o carro, guardar o carro. Você é dono. Você não precisa bater na porta do vizinho e dizer, tudo bem, eu posso usar meu carro? Não tem sentido, o carro é seu. Sim ou não? A palavra está dizendo que Jesus é o nosso dono. Então, para uns ele diz, vai estudar. E para outros ele diz, pare. Para uns ele diz, eu quero que você trabalhe nessa cidade. E para outros ele diz, eu quero que você se mude e trabalhe naquela. E você diz, mas por que é que ele faz isso, pastor? Porque ele é dono, ele é Senhor. O Senhor manda. E quem manda, manda. Diga assim, quem manda, manda. Quando ele diz assim, maridos, amai vossa esposa. O que é que ele quer que você, marido, faça? Alguma ideia? Ele quer que você ame. Ele não quer que você diga, é porque o senhor não conhece minha esposa. Se o senhor visse a peça, me faltou muito o dom de discernimento e revelação antes do casamento, porque eu vou te contar uma coisa, não é brincadeira. Ele simplesmente disse a você assim, ame, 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 como Jesus amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Olha, ame como Jesus amou a igreja. Você disse, sim, mas essa mulher é muito difícil. Ok, pense na igreja. Você diz, igreja, pastor, quem seria? Você. Eu, nós. Jesus não está dizendo assim, eu não vou mais amar essa igreja, não, porque eu, mulherzinha, é difícil. Não, ele nos ama, nos ama, nos ama, nos ama. A coisa que mais me impacta na graça de Deus é porque ele me conhece e me ama mesmo assim. É impressionante. Sabe quem eu sou? Conhece minhas falhas, conhece meus defeitos e a cada manhã renova suas misericórdias sobre a minha vida. E ele faz assim com você também. Nós precisamos sair daquela porta sabendo que quando Jesus diz não é, não. Quando ele diz sim é, sim. Quando ele diz vai, tem que ir. Quando ele diz pare, pare. Ele é dono, ele nos ama. Quando a gente faz isso, a gente experimenta a boa, a perfeita, agradável vontade de Deus, porque Ele nos conduz, eu só sei bem pouquinho, Ele sabe tudo. Um dia para o Senhor são como mil anos. Ele conhece a minha vida inteira, Ele já sabe o dia que eu vou partir dessa terra
e que vou me encontrar com ele por causa da graça dele. Então, mulher, eu quero animar você, a animar seu esposo a ter uma missão. Nós estamos vivendo um momento assim, um vazio, um vácuo masculino. Os homens hoje oscilam entre trabalhadores, trabalhadores, trabalhadores e meninos. São trabalhadores porque tem que trabalhar, porque tem que trocar a hora para o dólar. Teve um tempinho, onde é que você vai encontrá-lo? Videogame. Telefone. Joguinho. São umas coisas. É preciso que se levante um sacerdócio nas casas. Pastores na sua casa. Homens que levantem mãos santas para abençoar a sua casa. Aí você diz: ô pastor, tomara que isso aconteça. Então saia desse lugar, mulher. Esse lugar não te pertence. Dá espaço para esse homem ser isso. Ora para ele ser isso. Enche a bola dele dizendo que ele é isso. Olha para ele e diz: meu pastor maravilhoso. Tu olha para ele assim, não parece nem diácono, mas tu diz isso. Profetiza, mulher. Faz o que Samuel fez, bota a pedra, não na cabeça dele. E diz: ô bênção, Ebenezer, até aqui nos ajudou o Senhor. Esse homem é maravilhoso, ô homem lindo, abençoado. Ele diz: não, eu estou assim meio fora de forma. Aos seus olhos, querido, para mim você está na forma. E vai incentivando ele. Ah, ele está meio assim, leva ele para a ginástica, vai junto. Vai organizando. Você diz: por quê? Porque você tem que ser submissa a essa pessoa. Então faz dessa pessoa uma pessoa de Deus. Porque ser submissa não é ser subserviente. É estar sob uma missão. E é muito difícil estar sob uma missão quando a pessoa não tem missão. Fica meio em círculo assim, entendeu? Para onde é que a gente vai? Deus sabe. Não, meu querido. Então você precisa profetizar na vida desse homem, levantar. Eu estou muito contente com o que está acontecendo com os homens dessa igreja. Nós começamos um café de homens, e no primeiro talvez veio meia dúzia. Nós estamos tendo aquela sala agora, nós estamos com problemas, porque as mulheres encheram aqui esse salão do meio. E quando a gente passa, está super lotado o salão de homens. É muito bonito. Estão cheios de homens. Você sabe o que é que eles falam lá? Eles querem aprender a ser o sacerdote do lar. Eles querem aprender a ser o pastor da casa. Eles querem aprender a ser aquele que levanta mãos santas e abençoa a sua casa, abençoa a sua família. Eles querem aprender a ser aquele guerreiro que, quando o adversário chega à porta, ele levanta as mãos e diz: aqui não, em nome de Jesus. Amém, queridos? É obedecer, queridos. Aos jovens que estão aqui solteiros, quando Deus diz assim: não tenha relações sexuais antes do casamento, você sabe o que é que ele quer dizer? Eu vou lhe ajudar a interpretar. Ele quer dizer o seguinte: não tenha relações sexuais antes do casamento. Não, mas pastor, porque tal? Querido, Senhor da tua vida. É aquele que vai te abraçar, que vai mudar a tua história, que vai reescrever a tua história. Todo mundo faz, então você vai terminar onde todo mundo vai terminar. Você não é todo mundo, vou dizer o que tua mãe disse a você muitas vezes. Você é raça eleita, sacerdócio real, nação santa, um povo de propriedade exclusiva de Deus. Às vezes as pessoas pensam que precisam, sei lá, raciocinar, discutir, pensar, deduzir, concluir sobre certos trechos bíblicos. Deixa eu simplificar para você. Não precisa nada disso, precisa somente obedecer. A Bíblia me manda como pastor a ser aqui um pastor que ame as ovelhas, que dê minha vida pelas ovelhas. A Bíblia diz para eu não ser como um lobo. Eu tenho que ser aqui um pastor de ovelhas. A palavra diz isso, ordena isso a meu coração. A palavra me diz que ele levantará pastores segundo o seu coração. E eu preciso estar nesse lugar. Não é uma questão de dizer: a igreja é fácil, a igreja é difícil, a igreja é assim. Não tem isso. Aquele que me colocou aqui, que me capacitou aqui, me deu diretrizes para fazer isso. Mas ela também diz a você, em Hebreus 10, 25, que você não deixe de congregar, como é costume de alguns. E antes disso tudo, ele diz: obedeça a seus pastores, porque eles velam pelas suas almas como quem tem que prestar contas. Você diz: pastor, a gente não vai passar por lutas? Claro que vai.
Vamos passar por tentações graves. Mas tem um escape. 1 Coríntios 10, 13 diz: não sobreveio a vocês tentação que não fosse comum aos homens. E Deus é fiel. Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que vocês podem suportar. Deus te deu uma missão, Ele já te deu graça suficiente para você cumprir esta missão. Amém, queridos? Provérbios 28, 13 nos adverte: aquele que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa alcançará misericórdia. 1 João 9 diz: se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Queridos, todos nós somos pecadores, mas quando a gente aceita Jesus, a gente deixa de ser pecador profissional. Aquele que pecava, porque peca mesmo? Aquele que acorda dizendo: como é que eu peco hoje? Não. Você não é um pecador safado, ruim, lutando para ser santo. Não é assim. Você e eu, nós somos pecadores, mas Deus nos fez santos. Você é um santo do Senhor. Você é um santo que peca acidentalmente, mas se entristece, chora, confessa seus pecados, recebe perdão, e sobre você está a palavra que é o justo, ainda que tropece 7 vezes, não ficará prostrado. O que nós não podemos ter é aliança com o pecado, pecado de estimação, com aquilo que a gente faz, e faz, e faz, e depois parece que pegamos um cartão de crédito chamado graça e pagamos a conta. Isso entristece muito o Senhor. Você está firme comigo ainda? Glória a Deus. Então vamos para o último ponto. Ninguém disse: ah, por quê? Está todo mundo doido que acabe logo, não é verdade? Está disposto a receber ministração. 1 Samuel 7,6: e Samuel julgou os filhos de Israel em Mispa. Você sabe o que significa Israel julgou os filhos de Israel em Mispa? Ele tratou assunto por assunto. Estava limpando o exército para ser vencedor. Estava dando uma limpeza em todo mundo para se organizar. O que é que significa isso? É que nessa caminhada de vida vitoriosa, nós precisamos entender que igreja é igreja. E por ser igreja, eu tenho que estar disposto a escutar. Nem sempre a pessoa que vai me exortar, vai dar uma palavra, está com a razão. Mas qual é o problema de analisar? Eu preciso ter um coração maleável a escutar críticas bíblicas, não achismos. Ah, pastor, eu acho que o senhor não devia vir para a igreja com esse óculos. Ah, pastor, eu acho que o senhor não devia vir para a igreja com essa camiseta assim, o senhor devia botar uma gravata. Isso são achismos. Isso, ok, o irmão acha, eu digo: oh, que bom o senhor acha, mas eu também acho outra coisa. Não é isso que eu estou falando. Eu estou falando sobre coisas que me levam até uma herança maldita, e o meu irmão vê isso e ele diz a mim: eu te amo, e por te amar eu quero te advertir. Não trate sua esposa assim. Eu estou te chamando em particular, estou abraçando você, porque eu vi quando você tratou daquela maneira. Eu acho que ela fica envergonhada. Não faça isso. Ela é tua companheira. É quando a irmã chama a irmã e diz assim: não faz isso, não trata teu marido daquele jeito. Tu não lembra que o pastor disse que é para tu encher a bola dele? Como é que tu murcha, faz a bola dele ficar toda murchinha daquele jeito? Aí você diz: o que é que significa isso? Isso é exortação. E é na palavra? É claro que é na palavra. Eu estou lembrando ao meu irmão que ele tem versículos, orientações bíblicas, que ele está o quê? Quebrando, descumprindo. Eu ando com um irmão, e esse irmão não pode ver uma moça passar, que ele tem um problema, um defeito no pescoço, porque a moça passa, ele... Esse cara pega até um torcicolo, um negócio sério. Então, chamar esse irmão, sentar com ele e falar: querido, deixa eu falar uma coisa para você. Eu sei que talvez isso seja um comportamento condicionado do passado, mas agora você precisa ter um comportamento condicionado maravilhoso. Olha para a tua mulher. É educar os olhos, homens, a olhar para os olhos das mulheres. As mulheres têm olhos, acredito no que eu estou dizendo a você. Então, é uma questão de educação mesmo. Agora, eu vejo um irmão que não. É aquele irmão que tem um problema no molejo do pescoço, olha para uma que passa, olha para outra que passa, olha para lá e olha para cá. Querido, essa mulher não é tua. Ela não te pertence, você entendeu? É pecado você desejar essa mulher. Aí alguém pode dizer: não, eu não estou desejando, eu apenas olhei, ver o que é belo, essas conversas. Olha, deixa eu dizer uma coisa para você, preste bem atenção. Se você for diabético, você não pode comer doce. Disse alguma novidade? Você já sabe, né?
Sim ou não? Aí você vai lá para a doceria, se senta e fica olhando os doces e dizendo: eu te repreendo. Em nome de Jesus, doce do diabo. A Bíblia diz assim, olha, preste atenção. Sujeitai-vos, pois, a Deus. Resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. Nós precisamos abrir espaço para que o irmão me ajude. Você tem coragem de fazer isso comigo agora? Olha para quem está do seu lado e fala assim: se você achar que eu vou cair, eu queria que você investisse na minha vida. Me exorte. Amém, queridos? Há muitos anos atrás, nós estávamos fazendo um culto bom. Não era um culto ruim, um culto bom. Não era nessa igreja, era noutra. Era um culto de pastores. Nós estávamos recebendo de volta um pastor que, lamentavelmente, tinha caído. Ele tinha caído, mas tinha se arrependido, tinha sido tratado. E agora era um culto de reintegração. Triste o caso, porém, final feliz. O pastor que estava pregando animou-se muito. Teve uma hora que ele disse assim: olhe para o pastor que está do seu lado e diga o seguinte: se você pecar, eu lhe perdoo. Aí eu olhei para o pastor que estava do meu lado e ele foi mais rápido. Ele disse logo: se você pecar, eu lhe perdoo. Eu disse: deixa eu explicar melhor. Se você pecar, eu lhe perdoo, mas eu gostaria que você me ligasse 5 minutos antes. Porque o prejuízo depois que faz é grande. Nós precisamos criar entre nós, queridos, atmosferas de defesa. A guerra que a gente está travando, ela é grande. A Bíblia diz que o nosso adversário anda em redor de nós como um leão, buscando a quem possa tragar. É por isso, queridos, que Provérbios 18, 17 diz assim: o que primeiro começa o seu pleito justo parece, mas vem o seu companheiro e o examina. Segundo Samuel 12, 13: então disse Davi a Natã: pequei contra o Senhor. E disse Natã a Davi: também o Senhor traspassou o teu pecado, não morrerás. Eu quero concluir contando uma pequena história desse caso aqui. Essa palavra Ebenezer, que quer dizer pedra de apoio, ela não só foi usada nesse momento, mas ela também era o nome de uma cidade. Havia uma cidade chamada Ebenezer. Mas essa palavra Ebenezer começou a ter uma tristezazinha no coração do povo, porque lá em Ebenezer eles perderam uma luta contra os filisteus. 1 Samuel 4, 1 diz: viu a palavra de Samuel a todo Israel, Israel saiu a peleja contra os filisteus, se acampou junto a Ebenezer, e os filisteus se acamparam junto a Afeca. 5:1: os filisteus tomaram a arca de Deus e levaram de Ebenezer a Asdod, ou seja, Ebenezer era um nome que toda vez que eles se lembravam, ele lembrava daquela aldeia de Efraim, onde os filisteus derrotaram os israelitas. Sabe aquela palavra que quando você escuta lembra uma coisa triste? Olha que coisa maravilhosa, queridos. Tomou então Samuel uma pedra e a pôs entre Mispa e Sem e lhe chamou Ebenezer e disse: até que nos ajudou o Senhor. Quando o Senhor reescreve a nossa história, até coisas vergonhosas viram coisas maravilhosas. Até aquelas coisas que às vezes eu tinha vergonha, ele transforma e diz: eu vou te dar dupla honra, em nome de Jesus. Que o Senhor nos abençoe poderosamente com essa palavra. Amém? Glória a Deus. Eu quero orar por você. Você pode ficar de pé? Tem alguma área em sua vida que você precisa que haja um divisor de águas? Tem alguma área que você diz: nessa área eu estou perdendo todas, mas eu queria que o Senhor mudasse isso. Eu quero que o Senhor me levante. É um assunto entre você e Deus. Mas lembre-se que aquele povo, na hora que eles disseram: pecamos contra ti, eles fizeram um ato, eles se reuniram, eles se congregaram, eles se expuseram. Então eu quero orar por toda a igreja, mas se durante a palavra essa mensagem tocou em seu coração, Deus falou com você, então eu quero que você venha à frente, não por mim nem para mim, mas para Ele. Você vem falar com Ele, orar, e eu vou orar junto com você. Então, se Deus tem tocado, não demore muito, saia do seu lugar agora e venha aqui à frente. Eu quero orar com você, em nome de Jesus.
suporto viver um dia sem ti. Pai amado, em nome de Jesus, teu povo está aqui na frente porque foram tocados por ti. O Senhor sabe que muitos estão aqui por motivos pessoais. O Senhor tocou cada um da maneira como o Senhor quis. E agora cada um deles estão orando, Senhor, diante de ti. E eu quero te pedir que se repita aqui profeticamente o que aconteceu ali entre mim e Senhor. Que seja colocada essa pedra de apoio, Jesus Cristo de Nazaré. Essa pedra, Senhor, é Ebenezer. Essa pedra que diz: o Senhor é bom, o Senhor tem nos ajudado, até aqui tem me sustentado, eu estou vivo, eu estou aqui nesse lugar. Então eu peço que o Senhor comece, Senhor, a colocar no coração do teu povo fé, que um novo momento começa hoje, que está sendo reescrito histórias de vergonha para ter histórias de dupla honra. Levanta famílias, levanta, Senhor, em nome de Jesus, profetas no meio dessa geração. Pessoas que estão aqui, Senhor, com enfermidade física, eu peço por cura agora, em nome de Jesus. Passa teu fogo santo, Senhor. Eu agora, em nome de Jesus, ordeno, semente de enfermidade, mingue, diminua, desapareça, morra, em nome de Jesus de Nazaré. Pai amado, irmãos e irmãs que estão aqui com enfermidade na alma, Senhor, tristeza profunda, depressão, luta constante, batalhas almáticas, oh meu Deus, eu te peço em nome de Jesus de Nazaré, batiza com a tua alegria, porque a tua palavra diz e nós cremos que a tua alegria é a nossa força, Senhor. Enche agora de uma alegria que a gente não sabe de onde vem, em nome do Senhor Jesus. Se existe, Senhor, lutas e batalhas espirituais, vem com a tua paz, essa paz que não dá para explicar, que não dá para entender, essa paz que excede todo entendimento. Faz coisas grandes, eu te peço. Faz coisas grandes em todas as vidas aqui, mas principalmente nessas que estão dizendo: eu quero, eu preciso, eu quero um novo momento na minha vida. E eu abençoo você como igreja, em nome de Jesus de Nazaré, com toda sorte de bênção espiritual, material, para que você seja próspero diante do Senhor. Receba isso em nome de Jesus. E o povo de Deus diz: glória a Deus. Você pode aplaudir o Senhor? Aleluia. Fica um pouquinho mais comigo, fica um pouquinho mais, por favor. Nós sempre damos oportunidade àquelas pessoas que querem se reconciliar com Deus ou aceitar Jesus. Eu queria pedir ao pastor André que me ajudasse nisso. A gente vai dar uma oportunidade a você que está em casa, a você que está aqui, de receber o Senhor. E o pastor André vai lhe conduzir nisso. Nós estamos juntos nessa oração, toda a igreja está junto. Essa é uma hora que muitas vezes tem uma batalha, tem uma luta. Tem pessoas que muitas vezes aqui nesse lugar dizem assim: eu quero aceitar Jesus, mas às vezes tem vergonha, não quer aceitar, por várias situações. Então o pastor André vai explicar e vai orar com você, comigo, e o Senhor vai estar nos abençoando. Amém, Senhor, glória a Deus. Todos nós, quando chegamos a Cristo, nós encontramos aí o nosso divisor de águas. Nós olhamos para a vida daquela mulher samaritana e nós entendemos que ela nunca mais conseguiu ser a mesma mulher depois que ela teve um encontro com Jesus. Eu creio que se você está aqui nessa igreja hoje, recebendo, ouvindo esta mensagem, é porque o Senhor quer te alcançar. Pessoas que estão agora na internet nos assistindo e recebendo esta mensagem, isto não é algo em que está acontecendo de uma maneira aleatória. Nós cremos que Deus quer alcançar essas pessoas. É o divisor de águas, é a transformação da vergonha em honra, é a transformação daquela tristeza do Icabode na alegria do Ebenezer. E o que é que você precisa? O que é necessário, pastor, para que eu passe a fazer parte dessa família, para que eu passe a fazer parte deste Deus verdadeiro, desse Jesus Cristo que deu a vida dele por amor a mim naquela cruz? Tudo o que você precisa fazer é confessar com a sua boca que Jesus Cristo é Senhor da sua vida a partir de agora. Mas só confessar, não apenas confessar, mas crer no seu coração que Deus o trouxe a esta terra, que ele morreu por nós, que ele foi sepultado, mas que ao terceiro dia ele ressuscitou e ele está vivo.
Se você no seu coração hoje deseja viver esse divisor de águas, se hoje você diz, é o dia da minha vida, é o dia em que eu quero confessar publicamente o Senhor Jesus Cristo, é o dia em que o meu coração hoje se abre para crer que Ele ressuscitou dos mortos, então nós queremos orar pela sua vida, nós queremos agora clamar a Deus pela sua vida, nós queremos pedir a Deus agora que Deus se volte e alcance a sua vida onde você estiver, não importa nem o país em que você esteja, Deus pode tocar, Deus pode alcançar. E a partir de hoje você vai experimentar um divisor de água, como todos nós um dia experimentamos. Fechem os olhos, igreja, e nos ajude agora a orar por estas pessoas. Como o pastor Júnior disse, aqui é uma guerra espiritual, é uma guerra de vozes. Existem muitas vozes que dizem assim: você não precisa, você já aceitou Jesus Cristo, você não precisa. A palavra de Deus fala que todo aquele que confessa Jesus Cristo publicamente, o Senhor também nos confessará diante do Pai que está no céu. É um momento agora em que você que está aqui, é um momento em que você deve se agarrar a esta oportunidade e não desperdiçá-la, porque é um momento em que Deus preparou para tocar na tua vida. Feche os olhos, igreja, e nos apoie dizendo assim: Senhor Jesus, neste momento eu quero entregar a minha vida a Ti, reconhecendo que só o Senhor é Deus, que fora de Ti não há salvação. Eu reconheço agora Jesus Cristo como meu único, como meu suficiente Senhor e Salvador, aquele que veio a este mundo salvar e buscar tudo aquilo que estava perdido. Ele morreu na cruz para me salvar. Eu reconheço no meu coração e com a minha boca, eu declaro que Jesus Cristo é o meu Senhor, hoje e para todo sempre. Amém. Se há aqui no nosso meio alguma pessoa que nesta manhã tomou essa decisão, se você que está aqui nessa igreja hoje, você diz, eu sou essa pessoa, estou tomando essa decisão, eu quero viver esse divisor de águas, e quiser vir aqui à frente para que nós possamos orar pela sua vida, basta que você levante uma de suas mãos, basta que você dê um passo de fé apenas, e nós vamos orar pela sua vida, e nós vamos te receber na família de Deus. E a partir de hoje, como nós ouvimos aqui, todos nós congregaremos juntos. Nós não estaremos mais separados uns dos outros, mas nós congregaremos juntos. Se há alguém aqui, nós queremos te dar a oportunidade. Levante a sua mão, levante a sua mão. Não deixe que nada te retenha, não deixe que nada te detenha, não deixe que nada te impeça. Levante a sua mão, levante a sua mão. Se você quer nesta manhã entregar a sua vida para o Senhor Jesus. Se nós não temos ninguém aqui nesse salão, mas nós cremos que onde chega esta mensagem através da internet, aí existem pessoas que estão sendo alcançadas, que estão sendo tocadas pelo poder desta mensagem que foi trazida hoje. Nós devemos anunciar o Evangelho, nós anunciamos o Evangelho e o Senhor é quem trabalha nos corações. Então vamos orar por estas pessoas que estão em casa agora, por estas pessoas que estão assistindo esta mensagem ou que talvez venham assistir esta mensagem no futuro, mas vamos orar por elas, entregando a vida delas ao Senhor Jesus, amém? Fechem os olhos, diga assim: Senhor, estas pessoas que estão tomando agora esta decisão de entregar a sua vida ao Senhor, nós queremos te agradecer porque o Senhor está alcançando onde elas estão agora, e a partir deste momento elas são nossos irmãos, porque o nome delas está sendo escrito no livro da vida, e a partir de hoje nunca mais este nome será apagado. Elas são vidas preciosas que custaram o sangue de Jesus na cruz do Calvário. E nós a recebemos na nossa família, profeticamente. Nós não sabemos quem são, não sabemos onde elas estão, mas elas são bem-vindas. Elas pertencem agora à família do Senhor Jesus Cristo. Que vai...